A prática da capoeira possibilita o exercício de lidar com o outro e suas diferenças, criando um mecanismo para as relações sociais cotidianas e contribuindo com a formação de indivíduos mais criativos e autônomos. Pensando nessa ideia, profissionais da UBS Jordanópolis iniciaram em 2001 o projeto Capoeira com Saúde, que vamos conhecer agora. Percebemos a necessidade, diante da comunidade, de fazermos atividades que levassem a uma saúde melhor. E, diante disso, resolvemos fazer um grupo. E, como nós tínhamos uma funcionária que praticava capoeira em suas atividades semanais, ela decidimos por realizar um grupo de capoeira na unidade. Então, o projeto da capoeira, né, foi desenvolvido para trabalhar aqui exclusivamente a terceira idade, né, por se tratar de uma população carente de atividade física. Tá? Então, esse projeto a gente visa trabalhar com o ser humano como um todo, da parte mental à parte corporal. Tá? E está tendo uma boa absorção da população, eles estão adorando a atividade. É uma atividade que precisa de pouco recurso material, basta ter um espaço e um som para ser desenvolvido. Eu frequento aproximadamente já uns 4 anos, mas a capoeira tem uns 8 meses. Então, quando eu saio daqui, já chego elétrica, o dia todo, até aproximadamente 10h30, 11 horas da noite, eu estou em movimento. Aqui é assim, meu ponto de partida, como se fosse a minha oração do dia. Eu não faço meu serviço de casa se eu não vim para cá primeiro. Desde que a gente começou esse projeto de capoeira, a gente percebe que os idosos, né, o pessoal da melhor idade, melhorou muito a flexibilidade, o convívio social, o equilíbrio. Isso eles trabalham todos os dias e melhorou muito no termo de saúde, né? Que eles vêm geralmente buscar remédio no posto e hoje eles vêm trabalhar a saúde. Isso eu acho que é o mais importante. O idoso, a partir do momento que ele faz uma atividade física, ele tem várias melhoras, né? Da parte cognitiva à parte mental, ele consegue melhorar o controle, né? O equilíbrio, ele começa a melhorar o sono. Praticar capoeira, além de ser uma forma de lazer, favorece a concentração, impedindo problemas de memória. Hoje, a iniciativa da UBS Jordanópolis é um sucesso e reúne mais de 30 alunos em encontros semanais. Na capoeira com idoso, tem um diferencial. O pessoal vê a capoeira como acrobacia, ginga, pula, né? E a nossa capoeira com a melhor idade tem essa diferença, que eles trabalham dentro do ritmo deles. Nós não temos limite de idade, nós temos uma perspectiva, né? Que fosse trabalho com a maior idade. Mas já temos aqui, fazendo com a gente, meninas de 15 anos, e temos o nosso aluno mais velho, que é o seu Francisco, com 82. Então, acho que capoeira não tem idade. Com relação à atividade física, ele melhora força, resistência, flexibilidade, né? Nós temos casos aqui de vários idosos que começou a fazer atividade diária sozinhos, não conseguia nem calçar um chinelo, hoje em dia ele já calça seu próprio chinelo, que é uma coisa diária, cotidiana, que o ser humano precisa fazer, né? Ele consegue fazer atividade do lar normalmente. O benefício da capoeira para melhor idade seria mesmo trabalhar o equilíbrio, a flexibilidade, o movimento corporal. Pra quê? Pra que eles levem isso no dia a dia. Se ele vai cair, escorregou, ele consegue pôr a mão no chão com a maior flexibilidade, a maior rapidez. Tinha muitas dores quando eu vim pra cá. Hoje, graças a Deus,
faço umas, até umas piruletas por aí. Estou muito bem, graças a Deus. Sou muito bem atendida também aqui no posto. Aí depois que eu comecei a fazer aula de capoeira, melhorou meu joelho. Eu não conseguia andar. Eu andava, tinha que estar fazendo uma massagem no meu joelho, né? Aí depois que eu comecei a fazer as aulas de capoeira, tudo melhorou. Então a nossa capoeira trabalha o idoso independente da condição física dele atual, tá? Ele pode começar aqui, geralmente a gente trabalha junto com o posto, com relação à equipe médica, que o avalia e encaminha pra gente, né? Então, dentro do próprio grupo, a gente tem várias etapas que podem ser desenvolvidas. Aqueles que têm mais uma debilidade, mais uma certa dificuldade, começa-se mais devagar, lentamente. Aqui a gente encontra os amigos e brinca um pouco com todos, né? Quando a gente vem aqui, todo mundo são amigos, combina muito com a gente e a disputa é uma parada, vocês viram. Cada um quer entrar na roda o máximo possível. E eu também, né? Eu me sinto muito bem aqui dentro, fazendo aula de capoeira.